Um homem foi condenado a mais de 10 anos de prisão, acusado de cometer um estupro de vulnerável no município de Juara. Diante dos fatos, a Polícia Judiciária Civil cumpriu um mandado de prisão transitado em julgado. Diante dos fatos, o delegado Carlos Henrique falou com nossa equipe de reportagem e fala como que foi feita essa prisão deste acusado. Na tarde de ontem, investigadoras de polícia da Delegacia de Polícia de Juara encetaram diligências e lograram localizar e prender um indivíduo que contra ele pesava um mandado de prisão decorrente de sentença penal transitada em julgada, tendo em vista que ele foi condenado por ter cometido o crime de estupro de vulnerável. Depois de passar pelos exames de corpo de delito e verificações de lesões corporais, exames de praxe, esse indivíduo foi encaminhado à cadeia pública de Juara, onde deverá iniciar o cumprimento da pena e permanecer à disposição do juízo de execuções penais dessa comarca.